Bem, gente, eu me encontro aqui no Cine Teatro Valorec, o nosso Cine Brasil. Me encontro aqui na Poça do Novo Cruzeiro. Estou tendo prazer aqui de rever aqui não só a história do Cruzeiro, mas também a história do empresário Wagner Pires de Sá, que temos aí uma bagagem, um diário de bordo muito bacana. O desafio é bom, presidente? Né? O desafio é grande, mas é bom. Ele é prazeroso. Uhum. É um orgulho dirigir um clube do tamanho do Cruzeiro Esporte Clube, talvez um dos maiores do país e do mundo. É, nós sabemos da responsabilidade que nós temos na frente do Cruzeiro, mas como você mesmo disse, vou empregar os mesmos métodos que nós empregamos em todas as empresas que eu dirigi. Você diria aqui que você pode agregar exatamente dessa experiência empresarial trazendo para cá, né? É o que os clubes precisam, né? Eu acho que sim. Os clubes brasileiros, é claro que o nosso objetivo principal é o futebol. Mas você tem que ter uma estrutura, uma infraestrutura para manter e dar tranquilidade no campo. E para isso você precisa de fazer uma administração que possa dar respaldo para que os jogadores, na hora que eles forem jogar a bola, eles tenham tranquilidade que o clube está sendo bem administrado. O diário de bordo aí é cumprido, né? São quantos anos atuando direto ou indiretamente no Cruzeiro? Eu quero saber no campo de futebol também. Não, profissionalmente eu nunca joguei. Mas jogou não. Uma bolinha, presidente? Joguei, o Tostão era meu reserva. Deixa ele. Na época, mas só que tinha uma diferença de idade, eu tinha uns 12 ou 13, eu tinha 6. Então ele falava, Wagner, o Itaí era o técnico. Sai, entra, Tostão. É. Entrava um menino de 6 anos, que era muito melhor do que eu. Mas eu, infelizmente, não fui muito craque. Não foi muito bem, não. Mas cruzeirense de alma desde o início, desde, sempre desde atuando, quatro, acompanhando três, a direção aqui. É, há mais de 60 anos. Estão falando aí que você vai ser tombado aqui pelo Cruzeiro. Você está preparado para isso? Eu vou virar patrimônio histórico. Mas a gente tem uma história, né, Paulo, no Cruzeiro. Você começou, tem quantos anos? Eu esse comecei, filme? Tem 20 anos, né? Eu fiquei 26, né? Porque eu fiquei 3 anos como diretor da base, depois fiquei 17, né? Na diretoria executiva, seja como presidente ou vice, né, do Alvimar e ele meu. Foram um total 20 anos, e mais 6 anos que estou fora, são 26. Como é que você pretende retribuir mais esta edição, mais esse capítulo aí dentro do Cruzeiro? Eu não pensava, sabe, Paulo, em voltar mais a qualquer tipo de diretoria do Cruzeiro, seja a diretoria executiva, seja a diretoria do conselho, a presidência do conselho, né? Mas o Cruzeiro é a vida da gente, cara. Você não consegue ficar fora, não é? Então, o que eu falo é sempre, eu quero ajudar o Wagner em tudo que for preciso. No que pese ele não ter sido o meu candidato, né? Eu apoiei o Sérgio, que para mim era um excepcional candidato também, mas eu reconheço no Wagner todas as virtudes para ser um grande presidente. Aí é um economista experiente, né? É inteligente, não é? Mas no que depender de mim, né? Para a credibilidade do clube, para ligar para um presidente de clube. Lado a lado, eu vou estar com ele, né? Se ele entender que a minha experiência desses 17 anos aí é útil, eu vou ajudá-lo, né? Okay. Porque acima de tudo, o que me interessa é o bem do Cruzeiro. Tá bom, espero que um dia você haja tempo hábil para você começar a jogar, bater uma bolinha. Marco Antônio. Você, a gente sabe que você veio emprestar seu talento aqui, mas agora eu vi um endosso ali do Perrella, que é a primeira contratação do Cruzeiro para jogar um bolão. Eu estou em dúvida se inclui essa contratação também dentro do campo, ou não é só nos bastidores? Não, no campo tem tantos craques que eu não ouso a jogar ali nesses gramados cruzeirenses, não. Vou ficar no bastidor, contribuindo com essa nova direção, com o presidente Wagner Pires, o Zezé Perrella, que é presidente do Conselho, para exatamente construir dentro do Cruzeiro uma gestão profissional. É este o propósito da nova diretoria. E eu venho trazendo essa experiência de 25 anos da Fiat. Background, como você acompanhou durante todos esses anos,
para essa jornada, para esses tempos, os novos tempos do Cruzeiro. Eu acho que o futebol é tão arte, é tão potencialmente importante do ponto de vista cultural também, influencia tantas pessoas no Brasil, de todas as camadas, que ele ser tratado como entretenimento, como arte, é cada vez melhor. Sucesso aí para você. Obrigado, Paulo. Estamos juntos aí. Obrigadão. Parabéns aí, querido. Com muitos títulos e muitas conquistas. Ali, garoto. Quero te ver no salão, não. Quero te ver no campo de futebol. Isso aí. Vamos lá. Um abração. Um abraço. Tchau. Tudo Obrigado. De bom. Sorim, homenagem hoje, essa nova direção passa sobretudo por você aqui. Boas recordações, bom reconhecimento aí dos bons tempos aqui nas Gerais. Né? Sim, sempre. Primeiro, desejar o melhor para a nova diretoria. Aqui, como sempre falo, né, não importa tanto os nomes, o mais importante é o clube, são os torcedores, é fazer uma gestão exemplar e tentar colocar a marca do Cruzeiro cada vez mais forte, seja no Brasil como no mundo. E bom, nada mais bonito que receber uma homenagem em um lugar onde fui muito feliz e onde sempre volto, porque estou com saudade, como você falou. E as lembranças com a camisa do Cruzeiro, ou defendendo um Cruzeiro em qualquer lugar do mundo, em qualquer profissão, é muito legal. Eu acho que a questão da relação tem a ver com a fidelidade e ser verdade. E isso vai ficar para sempre, junto com o torcedor. E eu sou muito grato. Há uma homenagem que me orgulha muito. É um reconhecimento pelo esforço que fizemos ao longo dos últimos anos para dar alegria à torcida do Cruzeiro e muitos títulos. E, portanto, é emocionante. E isso vai ficar lá na prateleira dos nossos troféus como um dos melhores que já ganhamos.